migalhas surgiu de um sonho. Migalhas inovou, sem dúvida alguma. O que eu noto no Migalhas é a recenticidade da notícia que é colocada imediatamente à disposição de todos os operadores do direito. Acho que todos os advogados desse país precisam ler o Migalhas. Olá, boa tarde a todos. Muito obrigada por assistirem mais uma live do Migalhas, mais um webinar. Dessa vez a gente vai discutir o parlamento e o direito penal. Estarão aqui conosco para nos auxiliar nessa empreitada o doutor Murilo de Aragão. O doutor Murilo de Aragão é presidente do Instituto Brasileiro de Direito Legislativo, advogado, cientista político e professor. CEO e fundador da Arco Advice Pesquisas e sócio fundador da Advocacia Murilo de Aragão. Doutor Murilo, muito obrigada pela presença. Obrigado, Miriam. Também participa aqui conosco o doutor Pierpaolo Bottini. Doutor Pierpaolo é professor livre docente do Departamento de Direito Penal da Faculdade de Direito da USP e sócio de Bottini Tamazauskas Advogados. Doutor Pier, muito obrigada aqui por estar conosco mais uma vez. Bom, hoje eu vou passar a palavra para que os senhores façam as apresentações iniciais, né, as considerações iniciais, mas não sem antes fazer uma provocação ao estilo Migalhas. Então, falando aqui de parlamento, de direito penal, eu pergunto, as leis são como as salsichas? Melhor não saber como são feitas? Doutor Murilo, por favor. Olha, isso depende, né? Depende do contexto, né? Quando foi dito isso pelo Bismarck, a democracia ainda era precária, né? Então, o processo decisório era complexo. E obscuro, né? Então podia se dizer que era como salsicha mesmo, que não era bom não ver o que acontecia por trás da fábrica ou dentro da fábrica e só olhasse para a salsicha pronta na embalagem. Agora, o que acontece é que gradualmente, com a democratização, o processo decisório foi ficando mais transparente. No entanto, não acabou ainda o que se chama no direito, dos embargos auriculares, da conversa de pé de orelha, das barganhas políticas, e que levam a uma lição que o presidente Jimmy Carter, quando foi eleito presidente dos Estados Unidos, aprendeu quando chegou em Washington, que as leis não são feitas por causa do seu valor moral intrínseco, mas sim pela força política que envolve o seu processo. Então, esse é um ponto que a gente tem que entender. As leis viram leis porque existe uma força política majoritária que empurra aquela lei, aquele projeto, em direção a virar lei. Não significa que sejam as melhores, mas sim expressam esse consenso político do momento. Algumas vezes, sim, o processo parece uma fábrica de salsicha que provavelmente seria interditada pela saúde pública. Milena. Obrigada. Professor Pierpaolo. Opa, está me ouvindo agora? Bom, primeiro, obrigado pelo convite. Cumprimento o Murilo, Milena, o Miguel, que idealizou isso aqui também. Dizer que talvez o grande problema hoje em dia seja justamente você não ter salsichas o suficiente. Porque a gente verifica que o parlamento, e Murilo, você conhece bem o parlamento, me corrija aqui se eu estiver errado, mas eu acho que a sociedade, às vezes, chega num grau de complexidade ou de polarização e o parlamento ele é tão heterogêneo, isso é normal de uma democracia, você ter representantes de todas as vertentes, mas até por conta do nosso sistema constitucional e da nossa multiplicidade de partidos, a gente tem um parlamento tão heterogêneo que ele tem dificuldade, muitas vezes, de legislar e de formatar consensos a respeito de uma série de questões. Né? A gente se depara hoje com desde questões tradicionais, como questão das drogas, questão do aborto, até questões mais sofisticadas, como regulamentar a criptomoeda, enfim, questões mais as fake news, e a gente percebe a dificuldade do parlamento em efetivamente chegar a consensos. Então, esse processo de discussão que o Moreno falou, ele é democrático, ele é transparente, mas muitas vezes, por conta dessa heterogeneidade, você não consegue formar um consenso mínimo para definir como determinada matéria tem que ser regulamentada. O que significa que nós não produzimos novas salsichas, ou a gente fica com a salsicha velha, que é uma lei de drogas velha, o nosso código penal
a parte especial é de 1940 ainda, né? A gente tem coisas super ultrapassadas, ou a gente faz salsichas tão genéricas que não tem gosto de nada. Que é aquela lei que, na verdade, pode ser interpretada de uma forma A, B, C e D, e que, no fundo, deixa para o Poder Judiciário decidir efetivamente qual é a decisão política que tem que ser tomada. E aí eu acho que justamente por essa incapacidade de produzir salsicha, a gente acaba tendo o Poder Judiciário com um ativismo político muito grande. Então, na verdade, eu acho que é importante que o parlamento ele volte a ocupar o seu papel, volte a tomar as decisões políticas e volte a fazer essa salsicha, assim, volte a se posicionar e mostrar para a sociedade que efetivamente um lugar onde essa salsicha tem que ser feita, seja como for, é o legislativo, não é o judiciário. Né? Perfeito. Bom, doutor Murilo, e qual que é o papel do advogado, então, nesse legislativo? Ora, o advogado tem um papel fundamental no parlamento. Eu diria, não o advogado só, o bacharel em direito, porque o processo legislativo ele é um processo deliberativo, ele é um processo de julgamento. As pessoas, os congressistas julgam ideias, propostas, aprovam, rejeitam, emendam. E ali, essa processualística guarda uma certa semelhança com o processo judiciário. Claro que é diferente, mas, do mesmo modo, existe um relator que dá a sua opinião, existe um corpo de jurados, vamos dizer assim, que vão votar numa direção, existem deputados que apoiam, deputados que se opõem. Então, a gente tem um advogado ou bacharel em direito, tanto dentro do balcão, dentro do Congresso, como consultor legislativo, como secretário de comissões, trabalhando na estrutura burocrática do funcionamento do legislativo, como também tem o advogado no papel de elaboração de leis, como consultor externo, auxiliando na elaboração das leis, e tem também o advogado atuando na defesa de interesses, que ele tem essa prerrogativa, está dentro do Estatuto dos Advogados, o advogado pode representar o seu cliente exercendo o direito constitucional de petição em qualquer foro, inclusive no próprio Congresso, e tem também, e ainda como derivado disso, o próprio advogado atuando na defesa ou amparando o seu cliente em investigações, comissões especiais, CPIs, enfim. Então, há uma relação muito intensa do direito e do advogado e do bacharel com o Congresso Nacional. E essa relação, ela, na minha opinião, ela nunca foi reconhecida com o devido valor. Não houve, por parte até da própria OAB, a preocupação com esse ramo do direito, que é o direito legislativo. Ele tem uma importância muito grande, porque ele se refere à produção de leis, ao processo de produção de leis, ele é um sobrinho do direito constitucional, vamos dizer assim, e tem uma ramificação com outras áreas do direito, com o próprio direito penal, que é o motivo hoje do nosso evento. Helena. Muito obrigada. Com certeza essa consultoria é essencial. Eu vou fazendo as perguntas, mas vocês fiquem à vontade para debater, um responder o que eu perguntei para o outro sem problema nenhum. E aí já vou aproveitar também para quem estiver nos assistindo, quiser encaminhar comentários, perguntas, pode enviar via chat, que na medida do possível eu trago aqui para os nossos palestrantes. Doutor Perpalo, o senhor falou agora, né, dessa questão das leis, de como elas são feitas e, digamos, que não abrangerem aí a sua... gerarem uma dupla interpretação, né? Terem essa interpretação distinta, dependendo de quem aplica. O Miguel tem noticiado com frequência o alerta de ministros em desrespeito dos tribunais estaduais às jurisprudências já pacificadas, sobretudo em matéria penal, o que acaba ensejando no alto número de recursos ao STJ. O senhor acredita, então, que é necessária uma resposta legislativa do parlamento nesse aspecto? Mila, veja, eu acho. Eu acho que são duas questões distintas, mas elas se relacionam e você não tem dúvida alguma. Tá? Em primeiro lugar, é justamente esse avanço do Poder Judiciário em decisões sobre questões eminentemente políticas que eu nunca atribuí a um protagonismo próprio e autônomo do próprio Poder Judiciário. Eu não imagino um ministro do Supremo acordando um belo dia e dizendo, olha,
vou tomar decisões políticas, vou ser um ativista político. Não é assim que a coisa funciona. Na verdade, é que muitas vezes o parlamento deixa propositadamente de tomar certas decisões. O ministro Nelson Jobim, ele sempre usa um exemplo que para mim sempre me marcou muito, da Constituinte de 88, ou seja, há muito tempo, mas em que a Assembleia Constituinte estava discutindo, e o Murilo conhece bem essa questão, como é que ia ser regulamentado o descanso semanal remunerado dos trabalhadores. E aí o pessoal da esquerda queria colocar na Constituição que o descanso semanal seria os domingos. E o pessoal mais ligado à área empresarial queria não deixar o dia na Constituição, queria que o dia fosse acordado nas convenções coletivas. E chegou-se a um impasse insolúvel. E qual foi a única forma de superar esse impasse? O texto atual, que na verdade diz, o descanso semanal remunerado dos trabalhadores será preferencialmente aos domingos. Ou seja, não se disse nada. Não se tomou a decisão política que precisava ser tomada. Ao dar uma redação como essa, é o que você falou, eu posso ter a interpretação A, que é aos domingos, e a interpretação B, que não é aos domingos. Só que quem é que vai tomar a decisão política sobre se é ou se não é aos domingos? É o Supremo Tribunal Federal. Ou seja, o que o parlamento fez aí? Ele transferiu para o Supremo Tribunal Federal o ônus de tomar uma decisão política em cima de uma lei. E veja, no direito penal, isso acontece aos montes, em norma penal em branco, em tipo penal indeterminado, aonde eu jogo para o Poder Judiciário o ônus da decisão política. Então, depois, a gente não pode reclamar que o judiciário acaba decidindo sobre aborto, sobre droga, sobre indulto, sobre demarcação de reserva indígena, porque, na verdade, é tudo aquilo que o parlamento acabou não se debruçando ou se debruçando e legislando de uma maneira propositadamente aberta, ou seja, de uma forma em que todas as interpretações são cabíveis lá dentro. Então, o que me parece aqui importante é que o parlamento tome consciência disso, ou seja, que efetivamente, e aí eu concordo com o Murilo, o papel do advogado aqui é fundamental, aliás, não só do advogado de qualquer cidadão, mas o advogado, como tem mais familiaridade com a discussão jurídica e com os termos, tem que levar a posição, seja dele como cidadão, dele como acadêmico, ou dele como representante de um interesse empresarial, sim, porque é legítimo, e é importante que ele possa levar esse material técnico. Quantas vezes, quando eu estava no Ministério da Justiça, a gente não terminava uma discussão sobre, por exemplo, uma reforma do processo civil, do Código de Processo Civil, e depois isso era promulgado, e aí vinha um monte de professores batendo naquela lei, dizendo, poxa, isso é um absurdo, olha esse problema, e várias vezes problemas relevantes. E você dizia, poxa, mas a gente chamou tanto. O parlamento chamou, quando eu digo a gente, não era o Ministério da Justiça, era o parlamento, fez audiência pública, pediu proposta, e ninguém apresentou nada, e de repente depois você traz contribuições que eram importantes, eram interessantes. Quantas vezes um parlamentar, e Murilo, você deve ter visto N vezes, um parlamentar dizendo, olha, eu acho essa proposta muito boa, mas eu consultei um professor eleitor meu lá do meu estado, e ele me trouxe esse problema aqui. É um advogado fazendo efetivamente um papel importante, trazendo o seu conhecimento, trazendo aquilo que efetivamente ele... Então, eu acho que é importante essa participação para que nós tenhamos leis mais precisas, tecnicamente. Veja, sempre vai ser uma decisão política no final, é evidente. Mas se ela puder já superar os problemas técnicos, é importante. Para que a gente não tenha hoje o problema que a gente tem, e é um problema de um judiciário ativista do ponto de vista político. Que, mais uma vez, não é um problema do judiciário. É efetivamente uma delegação consciente ou inconsciente dessa competência que é feita pelo Poder Legislativo. Murilo, o que falta para esse interesse e essa maior participação? Helena, eu queria complementar aí um pouco o tema aqui, que eu acho que aborda a sua pergunta. A questão é a seguinte, a Constituição brasileira ela é imensa, ela é detalhada demais, então isso favorece a judicialização. Existem, talvez, dezenas de dispositivos da Constituição que não foram regulamentados, e isso também favorece a judicialização. Ao longo disso, desde a época da Constituinte, o processo de fragmentação partidária foi se acirrando. E ao existir esse processo de fragmentação, o trabalho de se montar maiorias aumentou. Então, as maiorias, o chamado presidencialismo de coalizão, foi construído em cima de partidos que eram antagônicos, até de quando tinham alguma matriz ideológica. Então, isso faz com que
a obtenção do consenso dentro do presidencialismo de coalizão seja muito difícil. O consenso que existe é, um, proteger o governo, dois, aprovar as matérias essenciais, três, que a coalizão e o governo reduzam o desgaste político que a base tenha com determinadas votações. Quando isso acontece, se consegue avançar em temas polêmicos. Ou nas grandes crises, claro. Quando ocorreu a crise de 98, no ano seguinte se aprovou a criação da CPMF, a Lei de Responsabilidade Fiscal, várias reformas foram aprovadas desde 2016, impulsionadas pela crise. A crise da tragédia do governo Dilma impulsionou o Brasil com um ciclo de reformas. Mas é muito. Então, o consenso é difícil por conta dessa questão. A Constituição é detalhada e o Judiciário também passou a ter um protagonismo. Há duas coisas aí. O ativismo, que é testar os limites da lei de uma forma intensa, às vezes até ultrapassando os marcos constitucionais. Isso ficou evidente na Operação Lava Jato, naquilo que eu chamei de lavajatismo, que é essa busca de ir testando o limite da lei para ver se cola perante as instâncias superiores, e a própria judicialização, que tem uma mão dupla. Ela não é apenas uma questão provocada pelo juiz, como disse o Pierre. Mas, ao mesmo tempo, que a gente viu recentemente, é um aumento exponencial de decisões monocráticas nos tribunais superiores. Então, isso é um ponto de um certo ativismo que a gente tem, parte dessa judicialização. Agora, por fim, para não ser muito longo, a judicialização ela é provocada. Ela é provocada. A oposição sempre judicializou, seja qual for a oposição, judicializou contra o que estava sendo debatido. Era uma maneira. E agora, prometo que é por fim mesmo. A gente fez uma live na semana passada com o Luiz Bandeira de Mello, secretário-geral do Senado. E ele disse, a propósito dessas omissões do Legislativo, que elas também são expressões de política. Ou seja, Congresso não quer se manifestar sobre o aborto. Então, ele abre mão de se manifestar sobre a questão porque ele não se sente capaz de construir uma solução. Então, essa omissão, ela termina sendo pensada, né? Quer dizer, não que ela seja expressada de uma forma clara e cabal, mas a omissão ela termina resultando nesse espaço para que o judiciário tome atitudes. E a gente vê que, no âmbito da reforma política, é uma construção dupla. É uma construção que vem do Legislativo e vem do Supremo Tribunal Federal, quando ele, por exemplo, proibiu a doação empresarial nas campanhas eleitorais. Uhum. Falando, então, desse ativismo, né? Eu acho que é um tema que vai render. Mas pensando no ativismo e também em casos políticos, mas também nessas questões mais sensíveis, como o aborto, que o senhor acabou de citar, e ainda que o parlamento não quer legislar a respeito. Isso seria um tipo de interferência dos tribunais na atuação do parlamento? E qual é o reflexo disso para os operadores do direito? Veja, na verdade, eu acho que essa é a questão. Você tem, por um lado, essa omissão, e é uma omissão legítima. Eu acho que, evidentemente, se o Congresso não se sente preparado para analisar uma situação, ele vai manter aquela legislação antiga, mas muitas vezes essa legislação acaba não representando a própria realidade da organização social. Isso faz com que o Supremo Tribunal Federal ou o Judiciário acabe tendo que ser chamado a se manifestar, inclusive sobre a constitucionalidade da manutenção daquela legislação da forma como está. E isso leva, mais uma vez, ao ativismo. Aliás, às vezes eu acho que era melhor o Congresso ficar parado em certos temas do que legislar, como algumas formas vem legislando. Eu li ontem que está em discussão, acho que na Câmara ou no Senado, um projeto de lei que aumenta a pena da corrupção quando praticada em meio à pandemia. E aí alguém falou, mas vem cá, até esse projeto ser aprovado, já vai ter acabado a pandemia. E aí a resposta de alguém foi, estamos avaliando se vai ser retroativo ou não. Aí você fala, não. É evidente que não pode ser retroativo um aumento de pena para determinado crime. Então, a legislação, principalmente penal de ocasião, ela é muito ruim, ela é muito complicada, porque ela, além de não resolver o problema, acaba banalizando o direito penal. Agora, a questão toda, e a tua pergunta faz muito sentido, e o que o Murilo disse também, é que
quando a gente tem o judiciário passando a ser um protagonista político, questões políticas, e isso não é uma questão só do Brasil, né? É do mundo todo. É no Supremo, nos Estados Unidos, a gente viu a Suprema Corte decidindo o resultado de uma eleição, né, Murilo? Aí, ou seja, eles definiram que o Bush tinha ganhado aquela eleição, e eles decidem sobre porte de arma, eles decidiram sobre financiamento de campanha, então não é uma questão só brasileira, mas isso fica muito evidente quando a gente vai para a Praça dos Três Poderes aí em Brasília, e antes, quando a gente via manifestações da sociedade civil para mudar determinada política pública, essas manifestações eram na frente do Legislativo e do Executivo. Hoje elas são na frente do Supremo Tribunal Federal. Ou seja, as pessoas vão com cartazes e com megafones falar na frente do Supremo Tribunal Federal. E quando o Poder Judiciário começa a tomar decisões políticas, é muito interessante, porque a crítica a essas decisões, que antes era limitada ao mundo do direito, aos argumentos técnicos jurídicos, legitimamente passa a ser uma crítica política. De forma que quem passa a acompanhar o Supremo não é mais só nós do mundo do direito. É o economista, é o psicólogo, é o representante do movimento popular, é a sociedade civil organizada, é a imprensa. Então o judiciário começa a ser discutido, e de maneira legítima, por inúmeros outros setores da sociedade. E ele tenta, o problema todo é que ele tem um déficit eleitoral, ele não é eleito, né? E até tenta, o Supremo tem tentado fazer audiências públicas, admitir os amicus curiae, tentado dar uma arejada, um ar democrático nas duas decisões, mas ele não consegue resolver isso. E aí é o que dizia o Aliomar Baleeiro, só para eu terminar essa minha intervenção. Ele falava: olha, se a gente não está contente com uma lei, a gente não tem que reclamar no judiciário, a gente tem que ir lá no senador, no deputado, ou se candidatar e virar senador ou deputado para mudar a lei. Que é o que justamente alguns juízes estão fazendo, né? E a gente vê inúmeros juízes, desde do Flávio Dino, que hoje é governador do Maranhão, do Witzel, do Sérgio Moro, enfim, lá atrás o próprio Nelson Jobim, né? vários membros do Poder Judiciário, eles saíram, e o que é legítimo também, ou seja, se eu entendo que eu preciso atuar no mundo político, eu deixo a carreira do judiciário e vou para o mundo político. É muito mais legítimo e dentro do nosso sistema. Olha, Milena, complementando o que o Pierpaolo disse, o Neemias Gueiros apresentou um trabalho no Congresso da OAB em 1955 ou 56, onde ele dizia que o lobby era a higiene da lei, e ele defendia a atividade de lobby como uma atividade do advogado no papel de aperfeiçoar o andamento e o resultado deliberativo do processo legislativo. Mas é interessante já essa preocupação, já nos anos 50, do Neemias Gueiros com relação ao papel que o advogado tem no parlamento. Você lembrou o Aliomar Baleeiro, lembrei do Neemias Gueiros, outra figura histórica do direito brasileiro. Posso fazer complementar? Eu acho que isso me chamou a atenção. Claro. A questão do lobby e da regulamentação, é fundamental a gente discutir isso. Eu acho importante ligar aqui a questão de debater o direito, o papel do advogado legislativo, porque eu vou dizer, da área do processo penal e do criminal, o que a gente tem acompanhado, muitas vezes acompanhou na Lava Jato, eram advogados que atuavam no Poder Legislativo preocupadíssimos com a má interpretação da sua conduta. Então, a gente tem, é natural, um advogado, por exemplo, que minuta um projeto de lei como ele acha que tem que ser regulamentada uma questão e manda isso para um parlamentar, para um senador, para um deputado. Isso faz parte. Todo mundo já fez. Eu, quando estava no Ministério da Justiça, recebia isso de amigos, de professores. Eu fiz isso inúmeras vezes. Mandei projetos. Enfim, isso faz parte. Agora, o que aconteceu é que começaram a aprender os computadores desses parlamentares e inúmeros deputados ficaram morrendo de medo de entender que aquilo era, na verdade, uma forma de corromper o parlamentar, ou seja, de efetivamente induzir o parlamentar a decidir de forma A, B ou C. Então, assim, se isso não for regulamentado, se a gente não tiver uma segurança, e aí eu acho que cabe a OAB também trabalhar nisso, e o próprio Congresso Nacional, a gente vai ter um advogado amedrontado, um advogado que não cumpre com esse papel no parlamento, e isso é muito ruim para a democracia e para a qualidade da própria lei. E Milena, com relação ao tema, eu escrevi duas dissertações sobre grupos de pressão no Congresso Nacional. Uma
específica sobre o processo constituinte e outra depois comparada com a ação dos grupos de pressão no Brasil e na Argentina. O Brasil ele tem muitas leis com relação à representação de interesse, né? Eu não vejo, vamos dizer, a necessidade de uma lei do lobby. Não, até porque tudo que não deve ser feito no lobby já está tipificado como crime. E tem alguns até que nunca foram efetivamente ou raramente são lembrados, como a advocacia administrativa, por exemplo. Então, o que é, onde está o problema? O problema está no processo em si, de regulamentar, de trazer para o regimento das casas, do Congresso, do Senado, da Câmara, o processo de influência que toda cidadania tem direito. Agora, tudo que é feito é trazido de uma forma como se fosse para domar o grande capital e desconhecer, por exemplo, o próprio lobby das esferas administrativas dentro do governo. O maior lobby que vai acontecer este ano é o lobby dos ministérios por orçamento dentro da Comissão de Orçamento. Ali vai ter a guerra, porque o Ministério da Economia fez uma divisão, o Ministério da Cultura se sente prejudicado, vai lá dizer, olha, vai fazer lobby, né? Não é entendido como, mas está lá fazendo lobby. Vai também o funcionário, a categoria de funcionário público, defender a sua posição. Agora mesmo a ANFIP está aprovando uma proposta de reforma de tributação do imposto de rico, por exemplo. Então, isso tudo faz parte do processo legislativo e decisório. O que nós não precisamos, talvez, seja de mais uma lei. Até porque essa ideia da lei do lobby ela é uma importação americana de um direito que não tem a ver com o nosso. Nós somos um direito codificado. Se nós olharmos no nosso código, vários dispositivos são relacionados à defesa de interesse. Então, o que precisaria, talvez, era compilar o que afeta a defesa de interesse num estatuto, vamos dizer assim, olha, o Código Penal diz isso, o Código da Administração diz aquilo, a Constituição diz isso, a Constituição fala da audiência pública, a Constituição fala do direito de petição, a Constituição fala do direito de associação. Se toda a base legal da defesa de interesse já existe. Problema, e toda a base do que não pode ser feito também, corromper, dar presentes, etc., também não. Então, o que precisa? É organizar o processo de representação de interesse. E isso não está bem feito. E, durante a Operação Lava Jato, muitas vezes, ações legítimas de sugestão de leis, de emendas de medida provisória, foram interpretadas associadas à corrupção ou a doações ilícitas e legais. Até pode ter ocorrido. Claro, eu não estou descartando a possibilidade, mas isso tem que ser muito bem provado. Até porque, se não é provado, quem quer dar uma contribuição legítima amanhã pode estar sendo confrontado, né? Você fez um ato ilícito aqui, você sugeriu uma lei para um deputado. O que, que tem a ver? Que história é essa? Não, isso faz parte do direito. Então, essa questão tem que ser muito debatida, ela tem que ser muito entendida, mas ela tem que ser, sobretudo, entendida no sentido, nós não precisamos de uma lei de lobby, precisamos de regras que façam funcionar a defesa de interesse, como, por exemplo, o direito. O direito, nós, advogados, temos regras que a gente segue para defender o interesse do nosso cliente. Está pacificado. Então, o exemplo do direito é que deve ser transplantado para dentro do legislativo e para dentro do executivo. E, finalizando, porque eu estou sendo muito prolixo, essa questão toda se refere à opacidade. O Brasil sempre foi um país, Milena, muito opaco. Processo decisório de gabinete, processo decisório de compadrio, processo decisório do corporativismo. E quando se joga luz no processo decisório, é a verdadeira democracia. Então, há também esse fato. O processo decisório tem que ser aberto. Tem que ter consultas públicas, audiências públicas, abertas a todo mundo, estimulado, comunicado, para que as pessoas contribuem. Agora, quando o professor vai lá para o PIA e diz, olha que lei horrível, falei, mas amigo, passou 2 anos sendo debatido no Congresso,
tiveram 10 audiências públicas, 8 comissões aprovaram, você não foi lá agora, então trate de apresentar um novo projeto de lei e reabra o debate. É, isso às vezes ocorre, Pierre, quando, por exemplo, vai votar um projeto de lei, sei lá, lei de falências, agora, recentemente, aí alguém levanta lá no plenário e diz: devemos discutir o tema com mais profundidade, está 5 anos sendo debatido. Não, temos que ter mais acabativa no processo legislativo e mais participação. Desculpe aí eu abusar da hora e falando muito. Imagina, mas eu ainda continuo assim nesse assunto. Dá para a gente dizer que existe uma inflação legislativa? Vamos pegar então, para não ficar muito extenso, a esfera penal. Bom, eu acho que o que não faltam são leis penais no Brasil, né? Se a gente pegar, eu estava por curiosidade, aliás, recomendo que vocês leiam a lei de contravenções penais. E a gente vai ver, a gente fala muito da lei de segurança nacional, né? Que é um certo entulho autoritário, mas leiam a lei de segurança nacional, a lei de contravenções penais, que a gente vai perceber o quanto que efetivamente a gente tem regulações sem sentido no Brasil. Por exemplo, é crime você constituir uma associação sem avisar as autoridades, até hoje, crime, contravenção penal, uma pena de prisão simples, sem avisar as autoridades, ainda que a sua associação tenha finalidade lícita. Então, o Murilo resolveu fazer uma confraria de vinho na casa dele. Se, é claro que isso está defasado, não foi recepcionado pela Constituição, mas está lá. É crime você ficar ocioso sem ter meios para ficar ocioso, ou seja, a vadiagem, ela é crime no Brasil, desde que você não tenha dinheiro. Se tiver dinheiro, você pode. Se você tiver meio para a sua subsistência, você pode ser vadio. Mas se você não tiver, é contravenção penal. Ou você pega o auxílio emergencial. Oi? Pega o auxílio emergencial. Então, assim, são coisas que tem na nossa legislação que a gente precisava, até pelo que eu li há pouco tempo, está se discutindo uma revisão da Lei de Segurança Nacional, que eu acho que, evidentemente, precisa ser revista. É claro que você precisa de regras para proteger a segurança de informação nacional, segredos industriais, punir espionagem, tudo isso é importante ser feito, mas à luz da Constituição de 88, e a gente aproveitar e tirar todo esse entulho, que aqui eu não estou falando nem de questões polêmicas que ficam como estão, como o aborto, a questão das drogas, não, eu estou falando de coisa que todo mundo absolutamente concorda que tem que sair do campo criminal. Então, eu acho que a gente tem uma inflação de leis penais, quando a gente tem muita lei, isso dificulta a compreensão do cidadão comum. Então, é muito comum você, na seara ambiental, na seara da área econômica, você tem uma dificuldade de saber exatamente o que pode e o que não pode, o que dificulta, inclusive, a organização das atividades. Né? Você tem no direito penal, cada vez mais, a discussão do chamado erro de proibição, que é quando o sujeito acha, tendo certeza que aquilo que ele está praticando é lícito e, na verdade, é ilícito. No campo das prefeituras, por exemplo, você tem inúmeras vezes prefeitos chancelando licitações com parecer do jurídico, parecer da área administrativa, todo mundo dizendo que ok, e aí ele chancela aquilo, está faltando um requisito legal e está lá o prefeito sendo processado criminalmente. Então a gente precisa, eu acho, que organizar a legislação criminal, eu acho que a legislação ela precisa evidentemente ser dura, a gente não está falando aqui em uma legislação leniente com a prática de crime, mas ela precisa ser racional e ser menor, ou seja, a pessoa precisa saber o que é certo, o que é errado, e direcionar a sua conduta em relação àquilo. Se a gente ficar o tempo inteiro criando novas leis penais de ocasião, então agora você vai fazer essa lei, vou agravar a corrupção nos tempos de pandemia, a lei vai ser pronta, não tem mais pandemia. Então vai ficar mais uma lei ali que não faz sentido algum no nosso ordenamento. Então, é claro que a lei penal, ela dá voto, porque bem ou mal, ela trabalha com aquilo que há de mais íntimo no ser humano, que é o desejo de vingança. Ou seja, o ser humano ele quer se vingar contra aquele que praticou crime. Então ele fica seduzido com a resposta penal. Só que a resposta penal não resolve o problema, pelo menos não na maneira como a gente quer. Então a gente precisa, de certa forma, ser um pouco mais inteligente. Combater o crime é importante, claro. Prisão é importante em determinados casos, claro. Mas a gente tem que ser inteligente, a gente tem que identificar as reais causas da criminalidade. E aqui eu não estou falando nem do problema social, que evidentemente é uma causa. A gente precisa identificar a questão econômica, o que alimenta o crime, o que alimenta o crime organizado, de onde vem o dinheiro, para onde vai o dinheiro, sabe, ter uma gestão de informação, para que a gente faça um combate de crime muito mais inteligente. Aumentar a legislação penal não resolve o problema. Ela pode dar voto, mas ela não resolve o problema. Legal. Murilo, algo acrescentar? Tá, plenamente de acordo.
Legal. Falando sobre essa questão de dar foto, os senhores acreditam que o devido processo legal ele tem sido respeitado na justiça criminal, sobretudo nos casos notórios? Olha, Pia, deixa eu começar, porque eu entendo menos disso que você. Aí você termina. Eu só quero falar de um aspecto que dessa questão que preocupa muito, que é a mediatização do processo, né? Do processo judicial. Isso foi largamente empregado na Operação Lava Jato e com injustiças cometidas que poderiam ou destruíram reputações, né, por conta da mediatização. Quer dizer, não houve a devida preocupação com o indivíduo, com a família, mesmo ele sendo um criminal, um criminoso. Não é o caso de destruir a reputação ou a própria imagem da família por conta do crime cometido pelo indivíduo. No caso específico, quer dizer, nos casos específicos que ocorreram, uma tentativa de criminalizar o indivíduo antes do julgamento por meio da mediatização. O que é a mediatização? É colocar na mídia de forma espetacular as operações, de forma a constranger, né, e mostrar à sociedade, olha, esse indivíduo aqui está sendo tratado dessa forma porque claramente ele é um culpado. E se ele não for condenado pelas instâncias superiores, há claramente uma podridão no sistema que precisa ser varrida. Então, isso gera um comportamento de desinstitucional. Você não acredita mais nas instituições. E você não, eu ouvi de um ministro dizer assim, não, mas aquele fulano não era um cretino, um ladrão? Eu falei, sim. Era, mas tem que ter o devido processo legal para se chegar a essa certeza judicial, não a certeza opinativa que cada um pode ter a respeito das pessoas. Então, eu vejo este o grande problema que a gente vê. Existe até um documentário, Trial by Media, que mostra nos Estados Unidos vários casos, até casos, às vezes, desconhecidos, casos bem provincianos, como a mídia influenciou o andamento do processo. Então, isso é uma questão que tem que ser colocada, que tem que ser examinada no processo. Eu noto também que há uma diferença. Por exemplo, esta semana ocorreu uma espetacular operação contra o crime organizado, onde mais de 600 mandados de prisão foram executados. Nenhum nome dessas pessoas saiu na imprensa. Nenhum nome. Nenhum nome. Agora, se ocorre, por exemplo, um com milionários, ricos, celebridades ou políticos, você não tenha dúvida que o nome da pessoa vai vazar imediatamente na mídia. Quer dizer, então, isso revela que hoje o processo, para o bem e para o mal, é contaminado pela questão mediática. E isso é uma reflexão que deve ser feita. Eu não condeno de antemão. Até mesmo num debate que nós fizemos com o juiz Sérgio Moro, ele se defendeu, ele disse apenas o seguinte, olha, isso é um fato, a mediatização é um fato, o caso do O.J. Simpson foi assim e nem por isso ele foi condenado. Né? A mídia foi toda para condenado e ele foi absolvido. Acho que o Murilo travou, né? Impressão que. Ou ele está fazendo um ar de suspense muito bem feito. Não, acho que ele travou mesmo. É. Que o senhor pode entrar, então. Então, eu acho que era o Pisapia que falava, né? Que a salvaguarda ao processo penal é o maior grau de parâmetro que você pode medir a civilidade de um povo, né? Então, na verdade, Murilo, quer terminar? Então, eu estava dando uma palhinha aqui, esperando você voltar, mas você quer terminar? Não, já está tudo bem. Ainda bem que eu tenho duas internets aqui, porque senão... mas eu acho que eu dei exatamente a mensagem que eu queria dar. Obrigado. Eu estava começando só a falar que eu acho que era o Pisapia que dizia que a forma como o ordenamento jurídico de um país salvaguarda o devido processo penal é o parâmetro pelo qual a gente consegue medir o grau de civilidade de um povo, né? Então, muitas vezes a gente quer justificar
a supressão de alguns direitos individuais, pelo combate à criminalidade, pelo combate à impunidade. Claro que a gente quer todo mundo combater a criminalidade. Eu acho, sim, que muitas vezes a gente lida com a impunidade e a gente precisa mexer na legislação, a gente precisa achar formas de acelerar os processos. Mas o que a gente não pode fazer, principalmente o judiciário, é ele extrapolar os limites da lei em uma espécie de cruzada, de combate a alguma coisa, né? O juiz não pode combater nada, o juiz é um juiz, ele ouve as duas partes e dentro da lei ele decide se é culpa ou não é culpa. Então ele não pode ser um combatente, ele não pode ser um soldado, ele não pode ser alguém messiânico, ele tem que ser alguém que cumpre a lei. E mais uma vez, se ele está em desacordo com a lei, se ele não concorda com a lei, é no campo do legislativo que ele precisa agir, porque ele ali representa o Estado, e o Estado precisa cumprir a lei. Porque por mais poderoso e economicamente abonado que seja o réu, ele ainda é uma pessoa física contra o Estado. Então ele sempre está em desvantagem. Portanto, o Estado precisa cumprir a lei, porque se a gente deixar que o Estado não cumpra a lei, se a gente deixar com a melhor das intenções que o Estado extrapole a lei, a gente está criando um monstro, né? Então a gente precisa efetivamente buscar, e sempre quando eu falo, principalmente no direito penal, né? O direito penal é aquele direito da intervenção da liberdade sobre as pessoas. Então, devido ao processo legal, ele precisa ser respeitado. E, em especial, e aí Murilo estava falando da questão midiática, isso me leva a um ponto que é absolutamente relacionado ao que a gente está falando aqui, que é o devido processo legal nas CPIs, né? Que é onde a gente tem, muitas vezes, encontrado o maior desrespeito ao processo legal. E a maior utilização midiática desse desrespeito. Eu cansei de levar gente para depor em CPI e aquela pessoa ser absolutamente desrespeitada, ofendida, caluniada, e aqui eu acho que o parlamentar, evidentemente, ele tem a proteção e as imunidades, mas um absoluto desrespeito daquela pessoa, que por pior que seja o fato que ela cometeu, ela está lá para prestar um depoimento e para exercer um direito de defesa quando ela chama ela. E ela não pode ser submetida àquilo, e não só ela, o advogado. Porque teve vezes que eu tentei orientar o meu cliente e eu fui ameaçado de ser preso. E eu tive que levar isso ao Supremo Tribunal Federal para nunca mais voltar naquela CPI. E eu fui ameaçado por senadores. Se você não pode conversar com o seu cliente. Ora, eu sou advogado. Eu não estou fazendo um papel ali de vaso. Eu estou ali para orientar o meu cliente. Inclusive alertá-lo que ele pode fazer o uso do direito ao silêncio, que ele pode não responder a determinada pergunta. O meu papel e a minha função... Mas aí o advogado fica naquela situação, se eu brigar com o parlamentar aqui, eu vou criar uma situação que vai expor o meu cliente. Se eu não brigar com o parlamentar, eu não estou cumprindo a minha função. Então, vejam, a situação é muito complicada de um advogado, principalmente em CPI. É algo que a gente precisa discutir com mais vagar. Então, aproveitando esse gancho, eu já pergunto como que o senhor vê a relação do parlamento com o direito penal? Então, Murilo começa, então. Olha, eu tenho certeza que o problema que o Pierre aborda é essencial, é o mais óbvio, né? Já que as CPIs têm um poder de investigação, têm poderes muito grandes, podem quebrar sigilos telefônicos, mediáticos, financeiros, enfim, telemáticos e financeiros. Então, é uma questão que tem que ser tratada e abrigada dentro das regras do direito penal. Então, é uma relação, talvez, a mais íntima que exista entre o legislativo, o poder legislativo e o direito penal é nas CPIs, sem nenhuma dúvida. E as CPIs, por um bom tempo, elas foram banalizadas, espetacularizadas, foram mediatizadas. Né? Elas transformaram em espetáculos. Tem uma história, né? Eu não vou dar o nome, mas numa daquelas CPIs que investigava a desvalorização cambial, o presidente do Banco Central de então foi depor, o ex-presidente foi depor, e ele se recusou a falar, e foi preso. Uhum. E foi preso, né? Porque ele não queria falar. É um absurdo, né? Ele queria exercer o seu direito de silêncio e foi preso, conduzido lá pela delegacia legislativa à Polícia Federal, imediatamente foi solto, evidente, não tinha nenhuma condição. Mas isso é o trágico. Agora, o engraçado é que uma senadora disse: puxa, que horror, passei horas no salão me preparando para a minha intervenção,
tinha aqui um roteiro de, né, que iria espancar o sujeito, né? E não aconteceu, porque ele simplesmente não quis falar. E ao não falar, ele encerrou o espetáculo. Aquilo foi um marco nas CPIs no Brasil, porque ele foi solto, ficou evidente, evidente que tinha que ser solto, e evidente que ele tinha o direito de ficar calado, e isso ficou evidenciado que hoje ninguém tem a obrigação de falar quando vai na CPI. Isso foi um marco, né, essencial que eu assisti. Agora, tudo isso vai depender muito de um engajamento. No caso específico da relação entre o direito penal e o Congresso, nós temos que ter um engajamento da OAB. Não político, ideológico, na direção A ou na direção B, ou isso ou aquilo, mas sim na questão do processo, do dia a dia, do trabalho do advogado, da figura do advogado. A OAB tem que ter um olhar sobre essa questão específica das CPIs, tem que olhar a questão da atuação do advogado no legislativo, tanto assessorando o parlamentar, quanto assessorando o seu cliente na defesa de interesses. Enfim, isso é uma questão muito importante, porque diz respeito à produção dos marcos que regulam a nossa vida. Então, não é alguma coisa pequena. A gente tem aí que parar de lutar pelo poder e trabalhar pela melhoria do poder. Isso é essencial, independente de quem esteja mandando no poder. Esse é um ponto central. Aliás, a reforma administrativa que chega agora é um marco da reflexão que nós temos que fazer. Qual o Estado que a gente quer e como romper o caráter subalterno da sociedade perante o Estado. O Brasil é uma sociedade onde o Estado é maior. O Brasil é um país onde a sociedade é menor que o Estado. O Estado manda mais do que a sociedade. A sociedade é como se a gente morasse. A gente mora num condomínio que os funcionários do condomínio mandam mais do que os proprietários do condomínio, que é uma situação de completa inversão de valores. Então, o direito tem um papel muito relevante, tanto na defesa de um cliente ao ser investigado, quanto também na defesa de proposições, de propostas dentro do Poder Legislativo. Pierre, quer comentar? Não, eu só queria acrescentar que é interessante como, na verdade, toda essa mudança de paradigma sobre CPI, que se deu nesse caso que o Murilo citou, e que o sujeito foi solto, mas a gente vê que, no fundo, mas depois da televisão filmar ele sendo preso, ou seja, é como isso acaba levando a um exagero, e esse exagero vai acabar diminuindo os poderes do próprio parlamento. Porque o que acontece? Eu levei o meu cliente para explicar uma situação, e ele estava com a intenção de explicar, e não se negou a depor. Em determinado momento, um parlamentar, que eu não vou dizer o nome, mas ele olhou para o meu cliente e disse: o senhor conhece o pintor Van Gogh? Eu falei: conheço. Então, ele cortou a orelha. O senhor devia cortar a sua língua para nunca mais vir aqui falar essas mentiras. Então, tá bom. A próxima vez que o convocaram, a gente foi ao Supremo e pediu o direito não só de ele ficar em silêncio, como de não ir. E o Supremo deu esse direito. Acho que foi uma das primeiras vezes em que foi dado esse direito. Mas por que que deu? Porque eu liguei transcrito esse trecho. E é claro que isso choca qualquer ministro do Supremo que veja uma situação e diga: olha, eu não posso submeter essa pessoa a ir para lá. E mesmo que ela fique em silêncio, e até porque alguém disse naquele dia: se você ficar em silêncio aqui, a gente manda ele prender, é evidente que aí você vai ter uma intervenção mais uma vez do judiciário, dizendo que ele não precisa ir. E aí isso vai esvaziando as CPIs. E a CPI é um instrumento importante de investigação. A CPI, efetivamente, é um instrumento. E, Pia, tem uma situação, que você sabe disso, que vai o depoente com um mandato de segurança no bolso. É isso. Preventivo. Né? É isso. Ele levanta aqui. Não pode. Quer dizer, então, isso termina enfraquecendo o próprio processo. Quer dizer, isso é uma não institucionalização do processo. Não é? Isso que eu mencionei é fato corriqueiro. Né? Todo mundo vai no situação mais complicada, leva um mandato de segurança na mão preventivo ali para um habeas corpus preventivo, para não ser preso. Né? E você esvazia a CPI, né? Que no fundo a ideia da CPI é importante, né, Murilo? Que você tem um órgão do parlamento com isenção e autonomia para investigar
e muitas vezes aquilo que o Ministério Público não quer ou não consegue investigar, ou que a polícia não quer ou não consegue investigar. Então é importante que você tenha o parlamento exercendo esse papel, mas na medida em que eu transformo isso num circo midiático, o judiciário acabou, então, firmando pelo menos alguns meses que o sujeito não é obrigado a ir, e o que acontece é que ninguém mais vai em CPI. E aí isso vai esvaziar esse instrumento. Então na verdade, o respeito ao devido processo legal, à figura do advogado, eu acho que talvez a OAB, a gente já discutiu isso, tivesse que mandar nesses casos mais sensíveis um representante da OAB nesses depoimentos. Para porque assistir. O advogado não fica exposto, aí quem vai bater a boca com o parlamentar é o representante da OAB. Né? E você tem parlamentares, inclusive, e a gente tem inúmeros parlamentares muito bem preparados, que façam também esse papel de dizer, olha, isso aqui não pode virar esse circo. Ou seja, porque se a gente não trouxer a CPI para o devido processo legal, ela vai se deslegitimar até chegar ao ponto que ela não vai servir para nada, nem para fazer o circo, porque ninguém mais vai. E aí você vai esvaziar esse instrumento, que é importante, que efetivamente ele tem o seu papel. Né? Eu acho que uma sugestão é a gente propor uma conversa com a OAB sobre essa sua ideia de que todo depoimento, principalmente quando for um depoimento de convocados, né, não convidados, mas convocados, tenha sempre um representante da OAB acompanhando, como forma de garantia de que, ou pelo menos para assistir se ocorrerá alguma violação ou não aos direitos do depoente e do advogado, principalmente. Isso seria uma boa iniciativa que nós podemos propor à OAB e que eles conversem, e até com a nossa participação, junto com os presidentes do Congresso, da Câmara e do Senado. Pode ser. Até porque você tocou num ponto que é importante, Eminente, só se eu puder pegar esse pequeno gancho, mas que é justamente o ser convocado ou não, né? Porque, no fundo, aquele que é investigado, ele não pode ser convocado na qualidade de testemunha, porque ele não é obrigado a falar. Mas, muitas vezes, você tem pessoas claramente investigadas que são convocadas na qualidade de testemunhas. E aí o sujeito tem que ir até o judiciário para dizer, olha, e passar pela angústia de ao judiciário dizer que ele, na verdade, é investigado e não testemunha, e, portanto, ele pode exercer o direito ao silêncio. Então, veja que situação, o sujeito tem que ir até o juiz e dizer, olha, juiz, eu aqui ó, sou investigado, não sou mera testemunha, e, portanto, eu quero ter o direito ao silêncio, porque se eu for na qualidade de testemunha e exercer esse direito, aí sim eu posso ter... não prisão em flagrante, que nesse caso não caberia, mas uma condução, ou abertura do inquérito por falso testemunho, ou qualquer coisa do gênero. Então, até esse ponto é um ponto importante que a OAB poderia, inclusive, servir de anteparo. Então, eu acho que talvez o próprio instituto aí, presidido pelo Murilo, do qual eu tenho a honra de participar, mas a gente podia propor alguma coisa concreta nesse sentido. Né? Vou aproveitar o novo normal, fazer um video call lá com o Felipe Cruz. Acho importante. Bom, a gente já está aqui caminhando para o final, temos só mais alguns minutinhos. Eu queria falar sobre a pauta da semana, né? Então, no contexto desse afastamento do governador Witzel, foi proposto um PL na Câmara que visa impedir que o detentor do mandado eletivo seja afastado por decisão monocrática. Sob o ponto de vista penal, qual a opinião dos senhores sobre o projeto? Deixa o Pierre começar, porque ele vai falar sobre o ponto de vista penal, eu vou falar sobre o ponto de vista público. Eu sempre defendi, mesmo quando se discute a questão da prerrogativa do foro, e eu acho que a prerrogativa de foro é algo que a gente deve discutir, e talvez tenha que até acabar com a prerrogativa de foro, mas o único problema e a única razão para manter uma prerrogativa de foro de alguém é justamente essa. Se não faz sentido, principalmente alguém que exerce um cargo eletivo e que foi votado por milhares de pessoas, pela decisão de um juiz singular, ele tenha obstado o exercício do mandato, seja por uma prisão preventiva, seja por um afastamento, seja por qualquer medida cautelar que impeça o exercício do mandato. Então, a mim me parece que qualquer decisão que afete o exercício do mandato, então aqui eu não estou falando de cautelar patrimonial, sequestro de bens, não afeta o exercício do mandato. Cautelar de que não pode sair do país, a não ser que ele seja um chefe de Estado, isso não vai afetar. Cautelares outras, não teria problema. Agora, uma cautelar que afete o meu direito de ir e vir, afete o dia de representar e de exercer a função para a qual foi eleito, a mim me parece que essa precisa ser definida por um órgão co-
colegiado. Eu não vou entrar aqui na questão concreta, porque efetivamente eu tenho dúvida se a nossa legislação hoje proíbe essa decisão monocrática. Mas, de qualquer maneira, já foi superada essa questão, o colegiado já decidiu. Mas, do ponto de vista de propositivo, a mim me parece que qualquer medida que afete o exercício, até a execução da pena, ela precisa ser decidida por um colegiado. Porque não faz sentido, do ponto de vista institucional, uma pessoa, seja ela qual for, seja do ministro ou juiz singular, ela afetar aquilo que foi a expressão da vontade de milhares de pessoas. Então, eu efetivamente, para te dar uma resposta bem singela, eu sempre defendi que esse tipo de decisão ela precisa ser tomada por um colegiado. Murilo, do ponto de vista político? Olha, eu concordo inteiramente com o Pia, né? A questão não se pode eliminar a possibilidade da justiça combater a corrupção, e principalmente em níveis elevados, como em casos de governadores, enfim. Agora, um afastamento por decisão monocrática é, como eu disse no começo aqui, um aumento exponencial de decisões monocráticas é parte da judicialização. Então, acho que uma lei nesse sentido é bem-vinda, no sentido de para esclarecer e dar estabilidade a decisões em casos dessa natureza. Queria fazer uma palavrinha aqui, pegar um gancho aqui, a questão do foro, né, privilegiado. Né? E essa questão parece quase um folclore. Na época do Mensalão, né, todo mundo queria fugir do foro privilegiado. Né? Todo mundo queria ir para a primeira instância, porque ali era que eu ia ter mais tempo para me defender, porque lá no Supremo tinha o Joaquim Barbosa, que era um carrasco e ia condenar todo mundo. Aí, então, esta era a tendência. As pessoas, principalmente depois do julgamento. Né? Depois, com o Sérgio Moro, o episódio da Operação Lava Jato, aí todo mundo se volta, não, vamos para o Supremo, porque no Supremo a gente consegue ter uma situação melhor. A questão do foro pode ser colocada de forma circunstancial, como foi colocada. Evidente que há excesso, é evidente que há excesso, mas, por outro lado, sem foro, muita gente não vai tomar decisão. Muita gente não vai tomar. Hoje em dia é difícil as pessoas tomarem decisões dentro do governo por medo de que um Ministério Público, um promotor, venha processar e o sujeito ficar anos na vida dele respondendo por uma decisão que ele tomou no exercício da burocracia, sem a garantia até que será adequadamente defendido. Então, nós temos que olhar essa questão do foro com tranquilidade. Não é apenas proteger o bacana, o milionário, o político. Isso aconteceu? Claro que aconteceu, mas não quer dizer que o sistema não seja adequado. O foro tem que ser discutido com pragmatismo, o foro privilegiado, e limitado aos casos efetivos, casos de exercício, e principalmente relacionados à atividade política que o cara exerce. Agora, o que aconteceu foi extraordinário. No caso do Mensalão, até aconteceu ao contrário. Pessoas que não tinham o foro privilegiado foram julgadas no Supremo, por conexão. A gente ficou presa anos sem ter o direito do duplo grau de jurisdição. Um absurdo isso. Um absurdo. Então, essa questão tem que ser colocada não no calor da mídia e no calor das opiniões e no calor do debate político. Tem que haver um debate técnico e olhar de uma forma desapaixonada a questão do foro privilegiado. Milena. Tá ótimo. Bom, chegamos aqui ao final. Temos que encerrar às 18 para cumprir uma hora, então eu diria que a gente está com a pontualidade britânica. Vou deixar esses minutinhos para que os senhores façam as considerações finais. Já que o Murilo foi o último a falar, então, doutor Pierre, por favor. Eu só queria agradecer o Migalhas, o Miguel, Milena, por essa iniciativa. Eu acho que discutir o direito parlamentar, a relação do advogado com o parlamento, e eu acho que trazer o Murilo, que é alguém que tem refletido sobre isso, não só profissionalmente, mas academicamente também, já escreveu sobre isso, é fundamental. Isso precisa ser pauta, porque hoje impera a insegurança. Hoje, exercer a advocacia no parlamento é mais do que... além de ser complexo pela sua própria natureza, você tem uma dificuldade de falta de clareza e de segurança no caminho que você pode seguir. Então, parabéns pela iniciativa. Obrigada. Doutor Murilo?
Eu só quero agradecer a oportunidade, agradecer ao Miguel, a você, e dizer que acho que o tema merece outros eventos também. Vamos aprofundar e trazer até parlamentares para debater, trazer a OAB para debater. Acho que a gente pode até ampliar, né, a discussão, talvez um mini seminário com mais tempo, onde a gente possa se aprofundar um pouco mais o tema, porque acho ser do maior interesse para o exercício da advocacia, sem dúvida. Certamente, podemos até abordar essa proposta que foi falada aqui, né, que vai ser levada à OAB. Bom, senhores, muito obrigada pela presença, por enriquecerem aqui nosso debate, e até uma próxima, tenho certeza que a gente vai marcar em breve. Obrigado, Milena, tchau, Murilo, um abraço. Tchau, tchau. E muito obrigada a você que nos assistiu até aqui. Essa live fica gravada no Migalhas, migalhas.com.br/webinar, e também na nossa playlist do YouTube. É uma playlist com tudo que já foi feito, então se inscreve no canal para não perder os nossos próximos debates e para acompanhar também tudo que já foi feito. Muito obrigada e até uma próxima. Tchau, tchau.